No meio de uma avenida movimentada, um homem tenta retirar a moto que estava sendo levada pela enxurrada. Carros submersos e motoristas que se arriscam em ruas totalmente alagadas. As cenas do temporal são da cidade de Capinópolis, a 30 quilômetros de Ituiutaba, no pontal do Triângulo Mineiro. Parte da MG 226, que corta a cidade e faz ligação com o município de Piaçu, ficou alagada. A água acumulou nas margens da rodovia. O sistema de drenagem não suportou e o grande volume chegou a passar por cima do asfalto e atingir os bairros Wagner de Paula, Centro, São José e Novo Horizonte. Em muitas ruas, o asfalto foi arrancado. Pelo menos 3 casas foram invadidas pela enxurrada, danificando móveis e eletrodomésticos. O muro de uma delas cedeu. No primeiro momento, a gente vistoriou 3 residências, né, sendo que 2 residências tiveram danos na sua estrutura de cercamento, né, os muros de divisa foram rompidos, né, pela enxurrada. Tivemos uma residência que foi atingida pelas águas, aqui tem 2 moradores que perderam os bens materiais de consumo, né, cesta básica, materiais elétricos, eletrodomésticos, e roupa de cama, né, colchões e guarda-roupas. De acordo com a Defesa Civil aqui de Capinópolis, a chuva veio muito forte e de maneira concentrada, principalmente nesta área mais central da cidade. Em apenas 2 horas, choveu equivalente a 200 milímetros, o que provocou muitos estragos em casas e principalmente comércios próximos aqui da rodoviária da cidade. O dono dessa papelaria, que fica na Avenida 101, conta que a água subiu muito rápido, invadiu a loja e destruiu parte do estoque de materiais escolares que iam ser vendidos no começo do ano que vem. Eu cheguei aqui, fui almoçar e a chuva chegou. O meu filho me ligou e já estava inundado já. O escoamento de água ali é muito ruim. Quando eles consertaram aqui, não fizeram as coisas direito. Então, nós questionamos aqui, mas fez do jeito que quis. Ali, se não tirar aquele muro e fazer uma grade por baixo ali para ter escoamento de água, não adianta. Na mesma avenida, funcionários deste hortifruti tiveram que enfrentar a correnteza para recolher a mercadoria que estava sendo levada. O depósito ficou bastante alagado e a proprietária acredita que pouca coisa vai ser recuperada. Esse daqui saiu correndo lá para buscar as caixas. Foi, colocando tudo nas caixas de novo. É, e trazendo para cá. Perdeu muita coisa? Ah, perdeu lá no depósito. O que estragou lá? Ali também, é que molhou. Você já Só. calcula um prejuízo já? Ainda não, a gente vai ver. O prefeito acompanhou o trabalho de limpeza das vias realizada pela Secretaria de Obras da cidade. Ainda será feito um levantamento de quantas pessoas foram prejudicadas pelo temporal. Os danos, graças a Deus, foi danos materiais, não teve nada de danos com pessoas. Então, isso para nós já é um ponto positivo, graças a Deus, que não machucou ninguém. O resto, né, repara, a gente corre atrás, busca recurso e vamos trabalhar aí. Nós estamos aí com a Defesa Civil nos acompanhando, né, a gente fazendo o trabalho. O Corpo Bombeiro também está aqui presente, fazendo a avaliação, para a gente depois fazer um relatório e ver o que a gente podemos fazer para ajudar essas pessoas que foram afetadas e, ao mesmo tempo, a gente trabalhar no futuro para a gente minimizar essas ocorrências que, porventura, poderá vir a acontecer. Em Piaçu, cidade vizinha a Capinópolis, a cerca de 40 quilômetros, também houve registro de alagamentos. Avenidas foram tomadas pela água e motociclistas quase foram arrastados pelas enxurradas. Ninguém se feriu e o corpo de bombeiros não foi chamado. O volume de chuvas chamou a atenção das autoridades. É uma chuva, né, atípica, né? Ela, apesar da gente estar no período chuvoso, mas ela foi concentrada em um só local, em uma só região, o que ocasionou, né, o acúmulo de água na rede fluvial, né, que não suportou esse volume, né, vindo o quê? A invadir as residências, aumentar o nível das águas nessas ruas que foram atingidas e causar esse transtorno que foi único aqui em Capinópolis.